A gente tem que correr, hein? Eu não quero chegar atrasada no show do Johnny. Além do mais, ainda tenho que trabalhar. Ah, Solzinho, eu estou pronto para o que você me disser. Como diz a minha irmãzinha, vamos direto na ferida. Ai, não, não, não. O que está fazendo aqui essa garçonete de quinta? Que isso, Isabela? O que você tem? A Jennifer é minha noiva e você respeite ela. Ficou claro, Isabela? Sim, ficou claríssimo. Mas, por favor, fique tranquilo, seu Nicholas. Esses acessos de raiva na sua idade não são bons. Peço mil desculpas. Com licença, Jenny. Obrigada. De nada, meu amor. Ai, não suporto essa bruxa. Agora somos dois. Senhor, perdão, eu arrumei o seu terno preto. Obrigado, Bruno, obrigado. Com licença, eu já vou. O senhor está bem, seu Fernando? Estou. Bom, com o devido respeito, eu não vejo assim. Sabe como é, Bruno? Às vezes a vida dói. Às vezes, mas não sempre. Não entendi o que disse. Seu Fernando, há quanto tempo não sorri? Já faz tempo, faz muito tempo. Lembra daquela vez, quando voltaram do zoológico, o senhor estava... Não, nem me lembra, Bruno. Eu voltei pintado de cachorro e encontrei com você na cozinha com a Manuela, né? Não foi isso? Não, senhor. O senhor sabe que eu não me referia a isso. Ah, não? Mas sim, a alegria que tinha recuperado. A que o senhor tinha perdido quando a senhora Estefânia, quando a dona Fanny nos deixou. A alegria que a Ana nos trouxe. E o que é a vida sem alegria, seu Fernando? Bom, para variar, você tem toda a razão. E se me permite ser franco... Claro, claro, à vontade, sente-se. Obrigado. Você sabe que, além de tudo, você é meu único amigo. Ah, obrigado, senhor. Obrigado sempre pela cortesia. Mas me permita dizer que desde que se casou, eu tenho visto o senhor mais tenso do que nunca. E às vezes, muito pior. O senhor Fernando, especialmente eu não vi o senhor sorrir uma só vez com a senhora Isabela. Você sabe o porquê? Continua amando a Ana? Exatamente, Bruno. Eu continuo amando. A verdade é que eu ainda amo a Ana. Do fundo do meu coração. Eu, na verdade, não sei o que dizer. O pior de tudo, Bruno, é que apesar de ter me casado, não sei o porquê, mas eu mantenho uma ligeira esperança. Uma ligeira esperança em relação à Ana. Mas agora eu estou perdendo. O meu irmão está conquistando ela. Mas, sinceramente, eu não acho que o senhor irá perdê-la, senhor. Ah, Bruno, por favor. Como acha que a Ana pode se sentir depois que eu me casei com outra mulher? Não, é claro, mas o senhor... E também, além disso, eu tenho que pensar no meu irmão, o Diego. O Diego está apaixonado pela Ana.
Abre, mamãe, abre essa porta! Ai, por que não abre a porta? Mamãe, abre aqui, abre a porta! Ai, finalmente abriu a porta! O que, que houve? Por que não abria? Porque estava dormindo, com certeza por isso. Ai, que cheiro horroroso, mãe. Que cheiro de álcool é esse? Que nojo me dá. Que coisa. Hein? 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 Eu tomei umas margaritas. Depois da notícia do seu amante, como você queria que eu estivesse? E o que que deu em você, hein? Eu acabei de ouvir o Fernando dizer que ama a Ana. É? E qual é a novidade? O que você está fazendo? Anda. Olha só, logo, se chegar tarde, Diego, você vai ver. Não se preocupe, nós vamos com a moto, é rapidíssimo. Na moto? Claro, não quer chegar rápido? Olha só, eu só vou te lembrar que da última vez que eu fui de moto com você, você foi bem devagar. Todo mundo ultrapassava você, isso porque você disse que a gente estava andando rápido. Coloca o capacete. Não vou me atrasar? Vamos. Se quiser, eu piloto a moto, numa boa. Vai logo. É, realmente, o senhor acha que o senhor Diego... Bruno, para com isso. Eu conheço muito bem o meu irmão, ele não perde uma. Bom, mas as mulheres que foram seduzidas pelo seu irmão não têm nada a ver com a Ana, ou tem? O problema é justamente esse. Como é que é? O Diego está apaixonado pela Ana. Ele contou pra mim. Ele me contou que está ficando sério. Eu sei que a Ana não parece indiferente. O meu irmão pode ser encantador. Ele é um homem muito viajado, é simpático, alegre. Ele é um bom partido pra Ana. E... embora me custe reconhecer que ele é o melhor para ela, não tem nada que eu possa fazer. Se me permite, senhor Fernando, eu vou dizer que quase tudo tem remédio. Ah, espera, então me diz qual é o remédio para o meu problema. Bom, qual é? Senhor, o que todos os homens fazem quando o coração começa a falar mais alto, lutar pelo amor. Ah, meu Deus. Bruno, você sabe muito bem porque eu me casei com a Isabela. Não. Não, senhor. Na verdade, com todo respeito, eu nunca o entendi. O senhor poderia cuidar do bebê da dona Isabela sem a necessidade de se casar com ela? Não. Eu quero que meu filho cresça num ambiente normal, que ele seja parte da minha família, entende? Bom, acho que existe uma infinidade de casos de divórcios, de mães solteiras, de pais solteiros. E nem todas essas crianças se tornam crianças infelizes. Quer que eu seja direto, senhor? Ah, por favor. É exatamente o que eu quero. Me fala. Se casar com a dona Isabela foi um grande erro. O pior. Ai, por favor, mamãe, eu preciso de você comigo. Eu preciso que me ajude, que me console. Não, Isabela. Ah. Você quer que eu te ajude a sentir pena de você mesma? Só o que eu quero é um abraço, é pedir demais, Yolanda. Que malvada. Sou. Choramingar como uma menina que perdeu a boneca? Isso não vai te levar a lugar nenhum. Eu sei. Você precisa de menos lágrimas e mais ação, entendeu? Ah, sei, ação. Com seu estúpido joguinho de roubo, que bela ação, não é? Pelo menos eu inventei uma coisa. Olha, Isabela, tudo isso de você se apaixonar pelo Fernando acabou complicando as coisas. Nós viemos aqui por quê? Pela grana. E nós já temos. Pois é, mas eu me apaixonei por ele e agora o que quer que eu faça? Hã?